Fala galerinha, beleza? Boa tarde. Olha o que acabou de chegar. O motor, transmissão da máquina de lavar, ó. Zero bala, acabou de chegar, ó. Electrolux. Ó. Zero bala. Aí. Novinha, novinha. Ó. Essa aqui é a velha. Tá vendo? A velha que tava com vazamento no retentor que vai aqui em cima. Ó. Tá funcionando, mas faz barulho. E essa é a nova. Ó. 0 km em Cabacim. Teve uma pancadinha aqui que eu não sei o que foi, mas que não tem nada a ver não. E ela tem um... Deixa eu ver assim. E assim.